E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal lindo e maravilhoso de reação de rap. Eu sou Douglas Polvos e hoje eu tô aqui no canal da Uclan pra reagir à música nova aí chamada 10K na Bag, feat. Ryan, Sobis e Suete. Beat do Peu no beat, direção aí do Tepires BR. Vamos ver como é que tá esse som. Se liga aí, porque ontem eu fiquei, mano, ó, emocionadíssimo porque o Leozinho comentou lá no Instagram. Tá ligado? Pô, muito obrigado, velho. Puta que pariu, que foda. Maneiro pra caralho. Muito foda isso quando isso acontece, né? E o VK também comentou no meu vídeo aí que eu fiz de reação dele. Eu tô muito emocionado, cara. É muito maneiro, velho. Você faz os bagulhos sem pretensão, tá ligado? Bagulho da hora aí e a galera acaba meio que gostando, reconhecendo. É muito foda. Então, se inscreva no canal, deixa o like, porque é muito importante, ajuda demais na divulgação desse vídeo, nesse canal lindo, maravilhoso. Redes sociais estão aparecendo aí. Não se esqueça, e bora pra reação aqui em 3, 2, 1. Deixa eu aumentar um pouquinho. Yeah, o clã. Yeah, Ryan. É Ryan? Eu falei Ryan, né? Sorry. Olha só, te mostro como o mundo girou. Joias, caras e armas. Mulheres ligando qual é de hoje. O baile vem depois da meia-noite na minha back. Tenho mais de 10K na minha back. Mulheres ligando qual é de hoje. Tenho mais de 10K na minha back. Um favelado rico tá um nojo. Vários amigos no 12, tá dando dor no meu choose. Sei que tu quer porque o couro passo faz aquela sua cara de nojo. Acha que engana essa puta de abafar tudo pra jogar meu jogo. Nunca se cansa, rebola na cara, provoca jogando de novo. Tô cheio de droga no bolso, Eita, pra tomar faz feed de esse vídeo, velho. Malboro. Sacota a bolsa que é só pra disfarce no baile guardando meu bulto. Sei que tu chama atenção, mas me mata na cama que bumbum guloso. Nada te prende se eu chego de carro, tu gosta sarrando no Olha minha couro. beat, ela senta e vai me deixando maluco. Me chamou pra assistir um filme, depois fazer um filme de adulto. 3 gramas dentro da blunt, nego até pensa que é um charuto. E ela ajoelha na minha frente, então devo ser um garoto culto. Olha esses caras falando que é brabo, meu irmão parece insulto. Olha esses caras falando que é brabo, mano, é melhor tu muda de assunto. Tenho carinho pela bunda dela, quando ela senta eu nunca confundo. Eu chamo ela de pré-sal porque eu gosto de meter fundo. Olha só, te mostro como o mundo girou. Joias, caras e armas no culto. Mulheres ligando qual é de hoje. Caralho, O ficou muito baile bravo vem esse beat, depois da mano. meia-noite na minha back. Tenho Ei, mais de 10K na minha back. Mulheres ligando qual é de hoje. Tenho mais de 10K na minha back. Um favelado rico tá Eu no um beat, nós fazendo grana. Aqui no meu kit, ela joga a bunda. Tô de grife, cara, flow. Mina rende, virou. Ryan Pique, Ronaldinho driblando e fazendo gol. RJ, Mac, Mac, soube já aperto o back. Gosto dessa bunda quando rebola até as 7. No G8 é tec, tec. Então respeita o moleque. Pra chegar onde nós chegou, me fala menos e me observe. Big money, lil bitch. Faz a dança do dinheiro quando chove, lil bitch. Rick igual Big Mitch. Fazendo sinal de gangue com meu irmão, lil bitch. Olha meu estilo, lil bitch. Olho vermelho sempre baixo, fumadão de haxixe. Eu tô brilhando, lil bitch. O seu rapper favorito me pagar pra ter feat. Liguei pra mina, já tá quase a noite, a nossa putaria combina. Quarto pega fogo quando toca safadinha. Faço de encontro, tem tempo que não tô na esquina. Bolso lotadão, parece que ganhei na quina. Quer saber de mim, nem se tu for lá na mantina. Virei sócio de uma velha louca cafetina. Meus irmãos fatura bem maior que tua propina. Se eu tô nessa party, ela passa só pra empina. Olha só, te mostro como o mundo girou. Joias, caras e armas no culto. Mulheres ligando qual é de hoje. O baile vem depois da meia-noite na minha back. Tenho mais de 10K na minha back. Mulheres ligando qual é de hoje. Tenho mais de 10K na minha back. Um favelado rico tá um nojo. Muito bravo, você tá maluco. Aqui ó, ficha técnica, artistas Ryan, eu falei Ryan, me desculpa, é Ryan, Sobs e Suete. Letras, letra aí dos mesmos caras, beat do Peu no Beat, produção musical do Peu no Beat, mixagem China Mafra, masterização China Mafra, vídeo Tepires, fotos do clipe Jamal, fotografia, ficou
muito, muito, muito brabo, você tá maluco. E eu queria destacar primeiro aqui o refrão do Rian, tá ligado? O moleque mandou bem no verso também, mas mano, esse refrão ficou muito brabo. E assim, gostei do Sweat, o Sweat é muito malandrão, né? Nossa, sério, ele é muito da hora porque ele traz uma vibe muito, tipo, debochada pro clipe, tá ligado? Mas o destaque dessa música pra mim foi o Sobis, velho. Puta que pariu. Uma porque ele, tipo assim, ele tá numa evolução muito foda, tá ligado? O moleque sempre, desde que eu acompanho ao clã, assim, sempre foi muito bom. Mas desde que ele lançou o álbum, assim, a confiança, o jeito dele de trapstar ou de rapper, enfim, de artista, tá ligado? Tipo, vem se destacando cada vez mais nos clipes, tá ligado? E nessa aqui ele se portou de um jeito absurdo, velho. Pra mim roubou o som. O som tá muito sinistro, tá muito bem equilibrado, mas o Sobis foi um dos grandes destaques pra mim. Me diz aqui o que você achou da música, o que você achou da minha reação, qual é a próxima música que eu devo reagir aqui no canal. Muito obrigado por ter visto esse vídeo, principalmente até aqui. Não esqueça de passar as minhas redes sociais que estão aí na descrição, estão aparecendo na tela e estão na descrição também, assim como o link do som original, se por acaso você não ouviu ainda, beleza? Muito obrigado, um beijo na bunda, até a próxima, like, compartilha e tchau!